tá berrando, hein? Mano, o bagulho tá berrando. Bom, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo, só que dessa vez de motovlog, mano. CB1000 aqui pra vocês. Hornetão, tá na mão do Felipim. Abriu. Mano, vocês tava com saudade de motovlog, mano? Já deixa aí nos comentários. Porque, mano, voltamos com tudo, rapaziada. Você tá maluco, mano? Bora, bora, bora! Você tá maluco, mano? Muito forte! Você tá louco, mano? Que saudade eu tava do motovlog, mano! Vocês aí tava querendo motovlog, então eu trouxe pro canal. Oi? Virar pra esquerda? Bora! Mano, quem tava com saudade aí, já deixe muito like, se inscreva no canal, porque, mano, Léo da Hornet Raiz voltou, mano, na moral mesmo. Mano, olha que bagulho louco, mano, essa moto aqui é sensacional. Mano, eu queria andar muito de CB1000 gravando pra vocês. E... ó, Hornetão. Rapaziada, pra quem não sabe, eu estudei nesse colégio aqui em Londrina, ó. E é o... mano, eu vim aqui, mano, quando... eu ia, tipo, de Hornet pro colégio, tá ligado? Vou falar pro Felipinho, acho que ele nem sabe disso. Ô, Felipinho, sabe o Iel ali? Era onde que eu estudava. Sabia que eu ia com essa Hornet branca pra aquele colégio? Sério? Tem vídeo no meu canal lá, mano. Molequinho, você ia pra lá? Não, eu tinha 17 anos. Nervoso, né? Eu tinha 17 e já tinha Hornet. Nossa, mano, eu trabalhei pra caralho. Mano do céu. Que bagulho louco, mano. Essa moto aqui é muito forte, velho. Tá berrando demais, né? Tá, tá. Na moral, só o cano, rapaziada. Essa aqui não dá nem pra escutar quando ela sair acelerando. Sério? Sério. Mano, o bagulho é muito bruto, velho. Bora, bora. Vira aqui, né? Sensacional, você tá maluco? Você tava com saudade de motovlog, mano? Na moral? Mano, que bagulho louco, mano. Mano, minha moto é muito linda, mano. Olha que o Hornet tão bonito. Moto linda, mano. O C é feio, a moto é linda. O C é feio, a moto é linda. Eu tô falando que a moto é linda. Olha, mano, você tá maluco, mano. Eu tenho as motos dos meus sonhos. CB1000, Hornetão e a XJ6, mano. Eu tenho todas as motos mais da hora do mundo. Você tá maluco. Que louco, mano. Rapaziada, nós vamos dar um rolezão meio longe da cidade, porque como as motos tá solcando. E... mano, não é legal. Mas vai ser perseguido. Aqui, rapaziada, é um bagulho de avião, mano. É mó top aqui. Os aviões voam. É, não, o avião voa, né? O avião vai nadar.
Se fosse pra nadar, chamava navio. Tá, pegou tanto de passarinho. Os caras vão pegar quantos quilômetros por hora vai o avião? Radar pra avião. Mano, que bagulho louco, mano. Essa moto aqui, ela só tá meio que abandonadinha. O painel tá mexendo e tudo mais as coisas. Mas eu vou fazer uma reforma nela, vai ficar bruta de novo. Mano. Você tá maluco, mano? Você é louco. Fazia tanto tempo que eu não parava um pouquinho pra andar de moto, mano. Moto na terra? Tô reformando aqui. Vamos fazer trilha? Vamos pra lá. Mano, essa moto é muito forte. Sério, dá medo de andar nela. Ô nego, essa moto, mano, dá medo de andar, velho. É muito forte, tá ligado? É muito, a moral. Vamos voltar, fazer trilha. Ó, daqui a pouco ela tá fazendo trilha, tá ligado? Trilha? De CB1000? Eu gravo pra vocês, então, mano, imagina o tanto tempo que eu não tô andando. Tipo, eu gosto muito, tá ligado? Mas como meus amigos não estavam andando e é muito chato andar de moto sozinho, aí eu chamei hoje o Felipe pra andar de moto comigo, mano, porque eu queria demais, tá ligado? Agora o Renan Fiorino comprou uma moto, o Thiago também comprou uma moto nova, então eu acho que agora a gente vai voltar a animar de novo, andar. Mano, tá sendo nervoso. É, meus amigos conquistando as coisas dele, tá ligado? E eu fico feliz, mano, porque quando eu comprei as minhas coisas também, eu não vi a hora de andar de moto. Aí agora o Renan comprou a moto dele, o Thiago comprou a moto dele, eles querem andar de moto. E eu também, mano, eu quero andar muito com a minha CB1000, faz mal tempo que eu não andava. Então, a gente vai marcar um rolezão, eu acho que a gente vai lá pra Jaqueira, pega um final de semana, vamos pra lá. Vamos voltar? Bora, vamos voltar, porque, mano, esse rolê aqui a gente só tá fazendo pra andar de moto mesmo.
levantadinha legal. Ela levanta. É, rapaziada, então é isso. Eu espero que tenha gostado. Se você gostou desse vídeo, mano, já deixe muito seu like. Se você quer mais rolê de moto, deixe muito like. Felipe, valeu por me acompanhar nesse rolê, mano. Na moral, curti demais, tava com muita saudade de andar. Apareceu o rolê do Felipe, né? Já deu logo um rolezão. Então é isso, rapaziada. Deixa o like, se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? É isso, valeu, falou. Fui!